Fala galera, eu sou o Rogério Minotauro, lutador do UFC, lutador de MMA também. Então eu tô aqui, tô aprendendo bastante. O Marcelo é um cara que entrega bastante no curso dele, realmente um curso espetacular, muita entrega, uma galera muito boa também, um nível muito elevado aqui, um nível de troca é muito grande. Então eu tô muito satisfeito com esse curso treinador de treinadores, que eu tô aqui há uma semana dentro do hotel, aprendendo bastante conteúdo. Valeu Marcelo, obrigado. Os E o que eu posso dizer é que é surpreendente o que acontece aqui. O método vai muito mais a fundo, porque existem explicações lógicas, racionais também, com profundidade teórica, de um rigor mesmo metodológico daquilo que se acontece. E nós temos o grande presente de ter o olhar como cliente, como treinador, e de um grande mestre professor, que é o Marcelo. Ó, o Marcelo, como treinador dos treinadores, é o cara. Ele conhece muita coisa, muita gente. Eu que trabalho com a hipnose, eu fico admirado quando eu vejo um cara que coloca tanto coração, tanta emoção naquilo que ele faz para as pessoas. E eu acompanho o trabalho do Marcelo e eu sei que o Marcelo hoje é o treinador dos treinadores. Porque muitas pessoas que hoje têm sucesso como trainer passaram na mão do Marcelo também. Fiz muitas formações em outros institutos, mas nada tem se comparado às formações do Marcelo. Você não tem como perder o curso do Marcelo. O curso do Marcelo de formação de treinadores, eu diria que faz parte do currículo obrigatório de qualquer pessoa que pensa um dia ser um treinador. Eu aprendi que quando você chega num teto, você tem que buscar um mentor que te ajude a escalar, que te ajude a chegar aonde sozinho você não conseguia. E eu procurei por muito tempo um mentor no mercado, e eu percebi que as pessoas, elas não entregavam de fato o ouro, aquilo que fez com que elas chegassem ao patamar que elas estão. Elas entregavam só uma parte, até que eu conheci o trabalho do Marcelo. E a palavra entrega representa de fato o que ele vem fazendo, transformando o mercado de treinamentos no Brasil. E ele de fato coloca o conteúdo, coloca a ordem, o script, tudo o que você precisa fazer para alavancar o seu instituto, para alavancar o seu treinamento. Te dá bem certinho o texto, o script que você tem que falar, o roteiro, o momento certo de cada coisa, em que momento que você muda a música, as músicas, tudo bem mastigado mesmo. Você tem muito a ganhar participando aí da formação de treinadores de inteligência emocional com o Marcelo Lima. Pô, eu fiz e eu recomendo. Como apresentação, como aplicar, o passo a passo, você pode assistir ele aplicando para você só pegar a ferramenta pronta, o curso pronto e trocar e colocar o seu nome. Cara, ele entrega muito, mas muito conteúdo, vale muito a pena você fazer parte dessa aqui que é a maior formação de treinadores do Brasil. E eu tenho certeza, certeza absoluta que esse treinamento vai mudar completamente sua vida, sua perspectiva, justamente porque ele te passa um método detalhado, passo a passo, sobre tudo que você tem que fazer para se tornar um treinador de sucesso. Há inclusive grandes seminários, há inclusive muitas vezes palestras para impactar pessoas. Eu tenho certeza que esse treinamento, ele tem que estar dentro do seu currículo, porque você vai aprender como que você aplica isso tudo, de uma forma prática. Tá? Eu não vi no mercado brasileiro nenhum treinamento tão efetivo como esse treinamento. Eu mesmo passei aqui uma semana em Atibaia, aprendendo com o Marcelo, muitos insights, muito positivo, realmente foi algo transformador. E eu tenho certeza que ele vai ter essa capacidade também de transformar você. Então eu indico, você que é empresário, você que é empreendedor, tá, e quer mudar de vida, quer trabalhar a sua inteligência emocional, superar os seus limites, venha pra cá, porque o treinamento é demais. Isso faz parte da minha missão pessoal, e você que está assistindo esse depoimento, tenho certeza que se você fizer esse treinamento, você não vai ser apenas um treinador de cursos, você vai ser um agente modificador de vida nas pessoas. No mesmo ano, em outubro, eu fiz a minha primeira turma do Leader Training. Depois, em dezembro, outra turma. Né? Fevereiro, agora outra turma. Eu sou Ana Pacha Garcia, sou angolana, vim da Angola para aqui, para o Brasil, São Paulo.
O que me trouxe aqui é a minha intervenção na minha área de paixão, que é desenvolvimento humano. É maravilhoso ter a oportunidade de trabalhar nessa área, mas acima de tudo aprendo com o Marcelo que é necessário um grande coração, humildade, responsabilidade e integridade. E esses conceitos eu vou levar para o resto da vida. O mundo dos treinamentos em Angola jamais será o mesmo. E eu estou certa de uma coisa, eu sou a treinadora, eu não sou mais uma treinadora. Isso é extraordinário para mim. Olá, meu nome é Wellington Nada, venho de Portugal, vim cair de paraquedas aqui no Instituto Lima, foi a Renata, minha esposa, que fez. Do outro lado do oceano, quando eu procurei referência, eu procurei o melhor. E a recomendação que eu tive foi através do Marcelo, que já está reconhecido internacionalmente. Eu recomendo todas as pessoas que queiram ser o melhor, venham, que vale a pena. Durante o treinamento, com algumas poucas sacadas já que o Marcelo nos passou, de centenas, milhares, nós já lançamos, abrimos o carrinho, fechamos o evento de novembro em 2 dias apenas, né? E saímos daqui agora com uma certeza de que a gente vai crescer no mínimo 300% ano que vem. Né? Porque o método estava ali, a simplicidade estava ali, não era nem um monstro, mas eu ficava com uma raiva de não ter iniciado nisso antes. O que é que vocês transformam?